vinile de 3, primeiramente com o exame de passe para a rama presidente de SMAC, o da senhor Darren Van Omeren. Quanto é, Darren? Não, é um hobby bom, é muito gezellig. A minha ideia é que o Turnos Royalty está presente. O grupo não está também ganhador de prêmio, não está presente. Esse é a segunda noite de um êxito. Nós entregamos o Tour Prêmio, tanto o grupo grande com a gana, o prêmio é muito. E também nos royalties, nós temos algum prêmio pendente. Nós cumprimos aqui de viagem a noite aqui. E também agradecer tanto o membro da imprensa, nosso bestuur, nosso rato de Tuzer. E também nos sponsor para assim, Carnaval 69, um êxito total. Aqui que posso participar, aqui para o vosso esforço, para por raia, compartir vossa criatividade, vossa mente, vossa mão, tal o qual que assim, Carnaval 50, é muito para sobressair parte das de música. E alegria que eu vou transmitir para a caminha. E mais que claro, me quero agradecer senhor Van Omeren. Senhor Van Omeren, por sua alegria, seu esforço, seu pleitamento, por sua nostalgia. Carnaval não está mais sem bomboche. E que cavalheiro aqui na minha cabeça. Conta com o Timo Bosch. Não, mas eu quero seguro o que eu espero. Está uma temporada para o que é o Carnaval 70. Bom organizar, roupa e evento. Nós temos diferentes eventos. Atrobe, um par com a nossa tweak, que está bem novo, riba schedule e que está bem um tique mais direito, criando a ideia com a nossa bem feira, com a minha vira presidente, junto com o bestuur, com a minha, com uma ideia com a nossa bem está. Está 13 de lante para o carnaval, para chegar a um ponto de por para riba do mesmo dia. Então, esse é o que nós estamos trazendo riba já, nós vamos seguir trazendo riba já, e vou por verwar carnaval 71, um hobby grande. Well, o que me posso explicar, esse é um request que eu vim for de diferentes participantes e também for de público mesmo, de Mirones, grupo também, que eu vim com isso aqui, que eu vim com request, com nós por Hasi, é Reina Grande, cana igual back que é anha de Aruba su carnaval. Então, nesse caso aqui, nós estamos celebrando 70, nós também vim com, nesse caso aqui, nossa rinca tem reina 60, então, nós não também tem finalista, nós também tem reina na nossa saca, nesse caso aqui, nossa saca é de 3 lugares, tá sali reina 69, 68, de 2 lugares, tá sali reina 69 e de ganador tá sali reina 70. Então, é hora nossa track reg de viaja para 68, 69, estava de ter na reina e, nesse caso, que seguro 70 também tem sua reina e é aí não vinha porque da cana igual bem. Mas esta aqui é um pensamento, pero lamentavelmente o budget para isso aqui, não está querendo que o departamento não está nos stakeholders não tinha budget para isso aqui. Me está querendo algo que no futuro pode trazer budget, pero no momento não aqui me está querendo. Está bom para nós começar a trazer o que está é organização mês de carnaval para é por seguir organizar o que é carnaval mês na ordem. Então, para nós não vai desviar disso. Que é o desejo se te queda que Aruba pronto me te quer lo por aí um summer carnaval. Não, me te quer vários, me tem informação com vários grupos e vários carnavalistas está preparando cá para o que é carnaval 70. Hope de na começar direto depois de carnaval mês, na começar a preparar para o que é carnaval 70. Tem de nango de full preparação, a nós mês está de full preparação, mirando com nossa cinta com diferentes sponsors cá, nós está basic está sentando dia na aqui com stakeholders na, então esse está se me quer com nós está chegando pouco a pouco na lo que te vira carnaval 70. Zoizo me te pedi para tur gente, seja em Mirones, na gota para banica minda, pensa algo por assim, decorar, criar bo cavel, criar bo tenta, assim é mais bonita. Para o que o grupo não mês, me te espera, Deus, me está seguro que tem vários, que também está hobby grande, mas me te desejo tá, para mais grupo participar, mais banda está arriba nos, de nosso festival, não, e seguro, é comportação qual sempre me te pedi para a troca, é aceita assim nosso carnaval bonita e grande, é comportação tanto de público e participante. Bom, me te quero aceitar que na cada grupo, cada banda,
que busca mais banda para participar e não lo tenho busca solução agora onde não está a equipe de sonido me te seguro se que não lo porque da claro que está aqui e a trove sin embargo se esse não está possível não lo tenho busca saque já foi, pero me te quero seguro na Aruba não é insuficiente lo que da companhia de sonido para por supply tour grupo e tour banda na Aruba. Aia 2023 Premio de Oro entregado para o Ministro de Cultura, Xiomara Maduro, Abai Pá. T.O.B. É a primeira vez que começamos aqui para a palavra do presidente de SMAC, do senhor Darren Van Omer. Quanto é, Não, é um bairro bom, é um bairro gezellig. A minha família, todos os royalties não estão presentes. O grupo não está ganhador de prêmio, não está presente. Esse é assim que a noite dá um êxito. Nós vamos entregar tour prêmio, tanto o grupo grande não com a gana, não prêmio não, é muito não. E também nos royalties não tem algum prêmio pendente. Nós vamos complicar isso aqui não de viagem a noite aqui. E também agradecer tanto a membro da imprensa, nos bestiores, nos ratos. Tuzer e também nos sponsor não para assim Carnaval 69 um êxito total. Aqui que possam participar para o vosso esforço para por raia compartir vossa criatividade, a vossa mente não, vossa mão não, tal qual puta assim Carnaval 50 e muito para sobressair partidas de música e alegria que eu aguardo transmitir para a caminha. E mais que claro, me quero agradecer senhor Van Omeren. Senhor Van Omeren, para sua alegria, seu esforço, seu pleitamento, para sua nossa Carnaval não está mais sem bomboche e que cavalheiro aqui na cabeça conta com o bomboche. Não, me quero seguro que eu vou esperar tá um temporada para o que é Carnaval 70, bom organizar, hope evento. Nós temos diferentes eventos, a trove, um par com nossa tweak, que está bem novo, riba schedule e que está bem um tique mais direita, criando a ideia com nossa bem feora com a Amabira Presidente, junto com o Bestur, com o Mita Cuné, com uma ideia com nossa bem está 13 de lante para Carnaval, para chegar a um ponto de por para riba su mesmo pia. Então, esse é o que nós estamos trazendo riba já, nós lo seguimos trazendo riba já, e vou por verwar Carnaval 71, hope grande. Lo que me posso explicar é um request que vem for de diferentes participantes e também for de diferente for de público mesmo de Mirones grupo não também que vem com essa aqui que vem que request com nós por Hasi é Reina Grande cana igual back que é Anha de Aruba su Carnaval. Desde caso aqui nós estamos celebrando 70 nós também vem com tem caso aqui, nossa rinca tem Reina 60, nós não estamos em finalista, nós estamos em Reina na nossa saca, tem caso aqui, nossa saca é de três lugares, sali Reina 69, 68, de dois lugares, sali Reina 69 e de ganador da sali Reina 70. Desde hoje, nossa tracker reto de viaja para 68, 69, estava detendo a Reina e tem caso que segura 70 da baita em sua Reina e é ainda não bem porque da cana igual bem. Você, queda um pensamento, mas lamentavelmente o budget para essa aqui
mi nota chiere che il departamento non ha no stakeholders non tiene budget per essere mi da chiere da algo che nel futuro potrà arrivare però nel momento non ha che mi da chiere da buon per noi cominciare a trarre lo che arriva è organizzazione mese di carnaval e per seguire organizzare lo che è carnaval mese na ordo dus, para nós não vai desviar de esse, que men, é desejo se te queda, que Aruba pronto me te quer lo por aí um zomer carnaval. Não, me te quer vários, me tem informação com vários grupos e vários carnavalistas está preparando cá para o que é carnaval 70. Hope de não começar direto depois de carnaval mês, não começar a preparar para o que é carnaval 70. Tem de não ter full preparação, a nós mesmos está em full preparação, mirando que nós sinta com diferentes sponsors cá, nós está bem que está sentando dia não aqui com stakeholders não, então é sei tá se me quer que nós está chegando pouco a pouco na lo que te vira carnaval 70. Zoizo me te pedi para tur gente, seja em Mirones, não está para banica minda pensa algo por assim, decorar, criar cavalo, criar tenda, assim é mais bonita. Para o que o grupo não mês, me espera, dus, me está seguro que tem vários, que também está roupa grande, mas me desejo estar para mais grupo participar, mais banda está arriba nos, de nosso festival, não, e seguro, é comportação qual sempre me pedi para outro, é aceitar assim nosso carnaval bonita e grande, é comportação tanto de público e participante. Bom, mi te quiero decir que en cada grupo, cada banda, que busca más banda para participar. Y no lo tengo que buscar solución. Ahora, una de las equipos de sonido, mi te aseguro si, que no lo porque de claro es aquí. Y otra vez, sin embargo, si ese no está posible, no lo tengo que buscar aquí. Ya fue, pero mi te quiero asegurar que en Aruba no es insuficiente lo que la compañía de sonido para por supply tu grupo y tu banda en Aruba. De año 2023. Prêmio do Ouro entregado para o Ministro de Cultura, Xomara Maduro, Abai Pá!